Fala aí, galera, beleza? Seja bem-vindo aqui a mais um vídeo do nosso novo projeto Cyberfusca. Bom, vou chamar ele de Cyberfusca, eu acho que ficou um nome bem bacana. E agora estamos mexendo aqui no nosso assoalho, né? No vídeo passado a gente lavou ele inteiro e eu acabei de tirar mais sujeira aqui da frente, ó. Como eu falei pra vocês, sujeira é uma coisa complicada, né? Mas agora eu consegui tirar toda a sujeira, é só desengraxar pra gente jogar uma cor. Nesse vídeo vamos deixar esse chassi bem bonito pra receber a nova cabine que a gente tem que fazer, né? Então vamos dar um talento aqui nesse chassi, deixar ele bem top. Então bora! Uou, olha que sujeira que tá isso aqui. A folga aqui tá muito grande. Olha, ele não tá nem mexendo. Por isso que a direção tava virando muito pouquinho para um lado. A folga aqui tá muito grande. Então isso aqui eu vou descartar, não vou precisar. Provavelmente eu vou precisar só dessa parte aqui da frente. Mas esse borrachão aqui mesmo eu também vou trocar. Um amigo meu arrumou essa daqui pra mim, ó. Essa daqui não tá com essa folga, olha, ó, mexendo, ó. Então essa daqui pra gente vai dar certinho, olha só. Então eu vou lavar ela, né, pra gente aproveitar. Esse bracinho aqui eu preciso usar, que essa daqui não veio com o bracinho. Então eu vou aproveitar o bracinho e usar a caixa de direção aqui que o meu amigo me deu, o Zé Lucas. Se ele ver esse vídeo aqui, aí Zé Lucas, valeu, salvou aí a gente. Então vamos limpar isso aqui tudo agora e montar lá de novo na caixa de direção pra gente terminar de ajeitar umas coisinhas lá pra gente pintar. Então, bora. Eu vou deixar esse chassi aqui zerado e bem cuidado, igual eu tô fazendo comigo. Você sabia que aos 20 anos a chance de queda de cabelo é de 20% e ela vai aumentando 10% a cada década? E que em média 50% dos homens sofrem com queda capilar aos 50 anos e 80% aos 70? Confesso que esses dados me assustam um pouco. Assustava, né? Porque recentemente eu conheci a Manual. Manual é um site onde oferece tratamento prático, seguro, personalizado e prescrito por um médico para tratar a calvície. Além de ter acompanhamento clínico ilimitado e sem custos extras durante o tratamento. E o legal é que o tratamento serve tanto para casos iniciais quanto para casos mais avançados. Só que é importante você seguir na risca, porque os resultados mais visíveis aparecerão a partir do quarto mês de uso. E para você não arrumar mais desculpa para iniciar o seu tratamento, eu consegui um cupom para vocês, TIOLUQUINHA40. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 it's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No. Pode acabar a qualquer momento. Link e cupom na descrição e primeiro comentário fixado. Aproveitem! Tirei aqui, ó, a caixa de direção velha do Fusca, velha mesmo, que ela tá até toda suja de óleo e terra, olha. Então isso aqui já era, né? Pra quem lembra aí, tava com folga, mas uma folga muito grande. Então vou colocar aqui pra jogar no lixo. E é isso aí. Agora eu vou mostrar pra vocês a caixa que eu coloquei agora, já montei ela tudo aqui certinho. E olha só pra vocês verem a diferença. Ó, vou girar a roda aqui, vocês vão ver que isso aqui vai mexer, de acordo com que eu virar a roda, ó. Olha só. Tá vendo, galera? Agora sim, ó, tá funcionando certinho. Pra quem lembra da última vez, eu não sei se eu mostrei no último vídeo, mas a folga aqui tava muito grande. Por exemplo, eu fazia isso aqui, ó, com a roda, isso aqui não mexia.
ele mexia só depois e bem pouquinho. Por isso que a roda tava virando só um pouquinho assim pra cá, ó. Ela tá virando só isso aqui pro lado esquerdo. Então agora o problema resolvido. Agora a gente pode passar a cola aqui na junta do assoalho pra gente jogar uma cor aqui, proteger e deixar bonito. Pra gente começar a nossa nova cabine ou carroceria. Muita gente comentou isso, mas é isso aí, então bora. Galera, tô usando uma água aqui, ó, pra dar acabamento na cola, ajuda a deixar mais bonito ali a cola, olha só. Tô passando ela aqui agora pra dar um acabamento, fica bem mais bonito. Isso aí, depois é só tirar essas fitas, fica bem top. Acabei de fazer a pintura aqui do câmbio e olha só como que ficou. Ficou bem bacana. Já mudou bastante aqui, ó. Fiz um isolamento todo em volta e joguei uma cor aqui prata, né? Pra gente deixar com esse efeito. E também já passei as colas, né? Aqui no assoalho. Passei em tudo a cola, olha só. De fora a fora. Eu tinha um restinho de uma outra cola, então usei ela de lá. Ela é cinza. A de cá, a cola é preta. Mas isso não vai mudar nada. Porque a gente vai jogar uma cor aqui agora, então vai ficar tudo igual. Agora acho que já deve estar quase seco, deve estar ficando bem firminha já. Mas a gente já pode jogar a cor assim mesmo. Então vamos jogar a cor agora no chassi inteiro, assoalho, aqui na parte da suspensão da frente. Então vamos deixar tudo bonitinho agora. Só que eu estou pensando em tirar essas rodas aqui, ó. Tirar as quatro rodas, deixar o chassi suspenso para a gente começar aí a fazer a pintura. Acho que vai ser mais fácil do que isolar. Então bora tirar essas rodas aqui primeiro, para depois a gente jogar a cor. Segunda tentativa agora, pessoal, do outro lado. Mano, não foi. Agora foi. Eu dei dois pulos aqui, até desmontou a chave. Entendeu? Vamos ver o próximo. Vamos ver. Ai, meu Deus. Mais um. Ela desmontou. Meu Deus. Não, isso aqui é nela. Entendo. Força! We'll be right back.
colocar, segurar o fio ali sem precisar cortar nem nada. Vai dar certo? Sim. Quase. Agora. Mais longe. Ah, agora foi. Ah, e grudou. Vou tentar subir aqui assim pra pegar. Ah, não, pessoal. Nota dó. Pode ficar tudo juntado, fica mais forte. Tcharam! O que será? Agora. Olha a gambiarra. Tudo isso pra gente conseguir tentar aqui sem. Porque tá muito. Ele tá juntando os fios. Que agora ele vai pintar. E a preguiça de segurar. É porque enquanto eu pinto, ele fica aqui, ó, apunhado. Aí eu fico de dica pra vocês, ó. Fita aguenta. Deu certo. Agora eu enrolo o papelzinho ali só pra evitar sujar os fios de tinta. E tá pronto. Outro dia, e olha só como que ficou bonito o nosso chassi. Eu curti demais, olha o tanto que ficou bonito. Esse preto fosco deu um aspecto de novo aqui pro assoalho com o chassi. Então ficou muito bonito e combinou muito também aqui com o nosso câmbio, né? Olha só o tanto que ficou bacana o câmbio também na cor prata. Na verdade essa cor aqui eu acho que é alumínio, mas ficou muito bonito, olha só. Nossa, ficou top demais. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou dar uma limpada nesses tambores aqui, ó, do freio. Que tá muito sujo, olha aqui. Então eu vou tentar dar uma limpada neles, né? Pra gente colocar a roda no lugar de novo. E olha só a cola também, como que ficou, ó. A cola praticamente sumiu aqui, ó, como eu falei pra vocês. Então ficou bem bacana mesmo, ficou muito top. Então é isso aí, bora aqui limpar esses tambores e colocar a roda de novo. Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. Your check is on chest, what's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say. Yeah, I work hard each and every day, I get lost in the words I say. Rodas no lugar, coloquei o chassi aqui no chão e olha só como que ficou. Ficou muito bacana, gostei muito. Ficou muito bonito esse preto fosco aqui no chassi com esse câmbio em alumínio. Deu um aspecto de novo aqui pro nosso assoalho, né? Não que não esteja novo, ele tá muito conservado. Mas melhorou demais, compensação, o jeito que tava antes. E uma coisa também que ajudou muito foi essa cola aqui, ó. Deu um acabamento muito melhor. Se vocês for usar essa cola aqui, galera, usa aquela fitinha assim em volta. Fica muito legal, olha. E também usa o dedo molhado com água para dar um acabamento, ajuda bastante, fica bem mais bonito. E como o Fusca tem muito parafuso velho, né, parafuso enferrujado, com terra, que acaba ficando muito duro de tirar, o que seria de mim se não fosse
essa chave de impacto aqui da Forte G, hein? Se não fosse ela, eu não sei o que eu ia fazer. Porque ela salvou demais aqui para tirar esses parafusos aqui da direção que a gente trocou. Para tirar as rodas também, que estava bem duro. Então essa chave de impacto aqui ajuda demais, galera. Agora eu quero mostrar para vocês uma coisa bem legal aqui, que é sobre a nova carroceria aqui do projeto. Então bora lá para vocês verem. Então agora eu vou mostrar para vocês a nova carroceria que vai ficar em cima daquele chassi ali. Olha só, tá aqui, ó, o desenho do Tesla, né, do Cybertruck. Olha só o tanto que é bonito, cara, muito diferenciado. E olha só, como vocês podem ver, essas duas partes aqui vão ser acrílicos, né, ou vidro, não sei. Vamos ver aí o que a gente pode colocar. É, vai ficar bem bacana mesmo. Vocês podem ver que aqui, ó, ele tá com... Vou mostrar pra vocês. Olha lá, ele tá com 3,71 metros. Olha só. Isso daqui porque o Henrique já deixou na medida pra mim colocar em cima do chassi do Fusca. Então eu posso desenhar isso aqui de fora do chassi do Fusca. E depois eu vou encaixar ele ali em cima, que vai dar certinho, porque o Henrique já fez na medida exata. E o legal desse projeto aqui, ó, é que quando eles lançaram a ideia que ia sair esse modelo aqui, eu lembro que eu vi ainda, eu achei muito estranho, porque era muito quadrado, o teto fazia um bico assim, eu falei, mas fica mais estranho. Só que aí eu comecei a pesquisar ele de uns tempos pra cá, e eu achei muito da hora o carro, comecei a gostar, comecei a curtir o desenho, eu achei muito futurístico, sabe? Porque fugiu muito da realidade dos outros carros. Os outros carros é muito padrão, sabe? Então esse aqui fugiu muito da realidade. Então acho que é por isso que eu gostei tanto, assim, desse projeto aqui. E eu vou curtir bastante fazer, eu tenho certeza. É bem diferente, né? É muito diferente, olha só. É muito diferenciado. Do padrão. Muito diferenciado. A gente pode até modificar algumas coisas também. Se vocês tiverem alguma ideia, pode comentar aí, né? Isso. Pode ajudar, né? Pra ajudar, né? Fazer alguma coisa diferente que a gente pode melhorar aqui. O legal aqui, ó, vocês podem ver que o lado de cá é o lado do papel, né? Que no caso seria da impressão. Que o Henrique deixou pronto pra mim, ó. Então cada pecinha dessa aqui é uma peça do carro. Por exemplo, vou clicar aqui, ó. Escreve seu capô. É, ó, esse aqui é o capô. Então com isso daqui a gente consegue montar com muita facilidade. Isso daqui eu montei o projeto do caminhãozinho. Eu montei o projeto do Mini Lancer. É, o projeto do mini ônibus, eu comecei fazendo assim, só que depois eu mudei e comecei a fazer mais um livre. Porque como era muito reto, então era mais fácil. Mas esse projeto aqui ajuda demais. E eu tava olhando aqui, eu acho que eu não vou precisar imprimir essas folhas aqui. Porque primeiro eu quero fazer a estrutura, que vai ser metalon. Então eu vou desenhar isso aqui com metalon. E como esse carro aqui é muito reto, então é bem fácil de desenhar. Porque aqui no programa eu consigo pegar a medida de cada parte do carro. Por exemplo, ó, eu vou tirar a medida aqui, ó. Vou tirar a medida da ponta do teto até aqui, ó, na ponta do carro mesmo, da frente do carro. Olha lá, ó, tem 1,48m. 1,48m. Então com isso daqui eu já consigo vir desenhando ele todo. Eu também consigo ver o ângulo de cada peça. Por exemplo, porque o teto dele é um pouquinho inclinado, então também consigo achar esse ângulo e jogar aqui, e depois eu só preciso fechar todo ele. Então eu acho que eu não vou precisar imprimir, acho que vai ser bem mais fácil e mais rápido usando essa técnica. Galera, então agora que tá tudo pronto aqui o nosso chassi, próximo vídeo já vamos começar a fazer a nova carroceria aqui pra ele, né? E uma coisa que muita gente comentou no último vídeo, que é sobre o motor que eu ia colocar elétrico. Muita gente pediu pra eu usar esse motor mesmo, porque o motor elétrico que eu pensei em usar não ia ter tanta eficiência aqui nesse chassi por ser muito pesado. E a bateria também é muito cara, muita gente comentou isso. Então eu acabei decidindo usar esse motor mesmo, até porque ele tá funcionando, né? Tá tudo certinho, já tá instalado aqui. Então eu acho que eu vou usar esse motor mesmo, vai ser bem legal. A gente faz ali uma tampa para abrir pra gente acessar o motor, então vai ser bem bacana. Depois eu só vou tentar alterar um pouco o som do Fusca. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui para alterar o som do Fusca, né? Para deixar ele diferente. Mas, no mais, é isso aí, galera. Tô muito satisfeito com esse resultado. Ficou muito bom mesmo. Eu nem imaginei que ia ficar tão bacana assim esse chassi, porque tava muito feio, mas agora tá muito bonito. Então é isso aí, galera. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui e valeu! Próximo vídeo, bora começar essa nova carroceria.